Fala galera, eu sou o Mr. Maranga e está começando mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje, galera, a gente vai tentar tirar um cachorrinho ali eletrônico. Tomara que saia, né galera? As marcas não estão muito boas, as garras não estão boas. A gente vai tentar tirar para vocês. Bora pro vídeo? Galera, vocês não reparam o vídeo embaçado não, mas é porque tá embaçado mesmo, né? A câmera não. E esse é o cachorrinho eletrônico, galera. Vamos ver se a gente tira ele aqui. Só que ele é pesado, galera. Ele é pesado. Muito pesado. Mas a gente vai em busca dele. Vamos lá. Ó. Deu uma mexidinha, hein, galera. Vamos lá, vamos ver. Ó, ah, galera, ele é pesado. Ele tá abaixo do acrílico. Mas vamos ver se a gente consegue. Eita, galera, ele é pesado demais, velho. Ó, dá um encaixe lá. Perfeito. Porém não traz. E aqui não faz pêndulo, não faz nada, galera. Deixa eu ir nos pés deles aqui, dele aqui, galera. Vamos ver se sai. É. Não, deu encaixe certinho, tá vendo? É lá na cabeça mesmo, galera. Vamos ver o que a gente faz aqui. Ó. Só alisa, galera. Só alisa. Vamos ver se a gente paga a trava nele aqui, ó. Será que essas máquinas ultimamente nem andam travando, galera? Mas o encaixe é aqui mesmo. O encaixe é aqui, ó. Encaixe é aqui, ó. Ó, olha lá, galera. Aê, galera. Tiramos o eletrônico. Com R$20, hein, galera. Algumas coisas compensa, outras não. Ó, tem mais uma jogada? Ah, tem que tirar o bicho aqui primeiro. Galera. Aê, galera. Pegamos o cachorro eletrônico, galera, hein? Merece o like, hein? Merece o like, compartilhar e se inscrever no canal, hein? Tem mais uma jogada aqui, galera. Mas tá travado. Ué? Ó. Tá travado. É isso aí, galera. Galera, olha que massa, galera. Ah, eu gosto muito de eletrônica. Olha aqui pra você ver. Ó, vamos lá. Eu vou ter que, galera, já avisando aqui, eu vou ter que mudar a música, né? Eu vou ter que restringir aqui pra não dar direito autoral. Então, se você quiser ver que música que toca nele, é, você vai lá no meu Instagram, né? Me segue lá no Instagram, galera. Pra quem ainda não segue também, me segue lá que eu vou postar lá ele dançando, tá? Com a música original. Fechou, galera? Bora lá então.
É isso aí, galera. Se você quiser ver o áudio original, me segue lá no Instagram, galera. Vai estar lá o vídeo lá. Fechou? Até a próxima, galera. Se inscreve no canal, hein? E é isso aí, galera. Chegamos no cachorrinho eletrônico, hein? Compensou demais dessa vez. Às vezes a gente passa algumas raias, mas tem hora que é bom. É isso aí, galera. Jogada mortal, hein? Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Bora fortalecer esse canal, galera. Até a próxima.